ali a passear de pé para pé, mas sem saber qual era o seu destino. Procura o... E remata! Já está! Eu nem quero acreditar no que vi! Absolutamente genial! E cava uma diferença de 2 golos no marcador. Gesto técnico de grande qualidade. É uma técnica perfeita, é um chapéu que parece fazer a bola levitar por cima do guarda-redes.